sempre em boa companhia com gente que faz e acontece. É o caso hoje aqui do Sérgio Murilo Braga, que é o presidente da Caixa da OAB. Ele tem um trabalho fantástico e hoje reúne aqui pessoas que fazem acontece pelo advogado aqui. Nós estamos falando aqui da terceira Feira Nacional da Caixa de Assistência dos Advogados, cujo tema é a vanguarda do direito. Mas situa aqui o meu telespectador, qual é o papel de vocês aqui na Caixa, a importância para o advogado. Né? Ô Paulo, quero falar assim, o telespectador, que a Caixa, as Caixas têm um importante papel de assistir a advocacia. Uhum. Então, muitas vezes, as pessoas, a população tem a impressão que o advogado hoje tem uma vida nababesca e não é nada disso, não é uma realidade, infelizmente, hoje, em razão até da queda do PIB, nós sofremos hoje um empobrecimento. Então, a Caixa, ela tem exatamente essa função. E a Caixa de Minas é chamada Caixa Vanguarda exatamente porque tem a função de ser proativa, de assistir a advocacia. E quando nós fazemos esse encontro nacional aqui, entenda bem, são 27 caixas de assistência reunidas em Belo Horizonte, exatamente para fomentar trabalhos, fomentar iniciativas em prol da advocacia, em prol de dar uma melhor assistência à advocacia. Eu costumo dizer que o advogado, ele 365 dias por ano, ele assiste as pessoas, ele luta pelas pessoas, e a Caixa é exatamente o órgão, a entidade que luta pelo advogado. Que dá valorização, não? Valorização. Então, hoje nós temos vários programas, programas de saúde, programas de esporte, programas de congraçamento, mas, acima de tudo, programas de apoio à atividade profissional. Então, as caixas hoje desenvolvem programas de especialização, programas de inclusão digital. E o modelo desse evento hoje é exatamente o modelo vanguarda, a advocacia e a vanguarda. Nós precisamos efetivamente de trazer o advogado para o mundo atual, exatamente para esse mundo hoje da tecnologia. E uma das funções das caixas é exatamente dessa guarida, dessa, digamos, essa proteção à advocacia. Tá, nós estamos vendo aqui que tem a feira concomitante ao congresso, propriamente dito, com várias startups, dando tecnologia, sobretudo, instrumentos para que ele, para valorização do seu próprio, da sua própria performance. Eu costumo dizer que nós temos um presente desejável. Então, nós temos o direito de ter um presente desejável. E a obrigação das caixas é fazer um futuro desejado, ou seja, dar melhores condições. Porque quando se fala em dar melhores condições para a advocacia, está se falando em cidadania, em democracia, em uma república melhor, em menos corrupção. Enfim, a advocacia forte, ela propicia uma sociedade forte e, acima de tudo, o exercício pleno da cidadania, que é a função principal da advocacia. Situando ainda o telespectador, esse universo local, regional, Minas Gerais, o que representa a Caixa hoje? Ela congrega quantos associados? Hoje nós somos mais de 100 mil advogados em Minas Gerais. E no Brasil... Associados? Sim. Automaticamente? Associados automaticamente. E no Brasil somos mais de 1.100.000 advogados. Então, Minas tem 10% da advocacia brasileira e, graças a Deus, a nossa Caixa em Minas é chamada Caixa Vanguarda porque ela é um modelo hoje. Então, quando todas as caixas, no último ano da gestão, dessa atual gestão, quando todas as caixas se reúnem em Minas para falar em projetos, para falar em trabalho, para falar em inovação, é exatamente inspirado nesse modelo que Deus nos ajudou e nos abençoou para que fizéssemos um modelo que hoje é seguido por todo o Brasil. Então, hoje nós temos a oportunidade, inclusive, de dar assessoria a outras caixas, na área de saúde, na área de esportes. E essa troca-troca é que vai passar exatamente por isso aqui hoje. E as caixas têm uma grande virtude, que as caixas não têm vaidades pessoais. Então, os dirigentes de caixa têm essa grande virtude. Aqui, o que ocorre é exatamente uma troca de experiências, onde cada qual traz os seus novos modelos, traz os seus modelos de vanguarda, e fazem com que essa troca de experiências possa fazer com que seja um movimento nacional das caixas. Tá, para fechar aqui, quantos participantes hoje aí tem na cabeça aí? Seus representantes, presidentes, não, né? Não. Hoje estão as 27 caixas do Brasil, estão aqui mais de 200 representantes de subseções no interior, e congressistas, participantes, somos cerca de 1.200 inscrições. Então é um evento grandioso, é um evento, eu diria até um evento mágico, tá? Hora, e que mostra exatamente essa face.
a face da advocacia, a sua importância para a sociedade. Então a sociedade tem que ter essa consciência, né? Muitas vezes o advogado hoje é marginalizado, muitas vezes dizem que o emperramento da justiça é culpa do advogado. Eu quero dizer que o advogado, assim como Jesus nunca defendeu o pecado. Jesus sempre perdoou o pecador. E o advogado, ele não defende o crime. Ele, efetivamente, ele defende o direito, ele defende o processo, ele defende a cidadania. E todos nós estamos sujeitos a um dia ter vindo impediado um direito nosso. Então, advogado, exatamente essa ferramenta de cidadania. Bem, Paulo Navarro, na escolinha do professor Sérgio. A gente volta aqui no ônibus à noite e tem uma confraternização de todos os estados aqui. Exatamente. Então, o Brasil inteiro vai estar junto aqui hoje. Salve. Parabéns, parabéns. Obrigado. Poderia deixar de marcar a presença o nosso Luiz Cláudio, nosso ex-presidente, hoje no Conselho Nacional da OAB, e pontuava exatamente aqui essa integração, né, Luiz Cláudio, de todas as caixas, advogados de todos os cantos, na valorização aí do profissional, né? É uma alegria, BH, sediar esse importante evento que reúne as 27 caixas de assistência dos advogados de todo o Brasil. E a caixa é o braço assistencial, social da OAB, é a que olha para a saúde, para a assistência previdenciária do advogado brasileiro. E a advocacia que passa realmente por problemas muito difíceis no Brasil, né? Hoje tem sido muito difícil advogar, lutar pelo direito das pessoas, porque nos faltam muitas vezes condições para o exercício da nossa atividade profissional que vem do poder público. Você deu ideia, ainda há pouco tempo atrás, os nossos clientes estavam reclamando porque não conseguiam receber os alvarás judiciais. Então, a par dessas todas as dificuldades da advocacia, a OAB, através das caixas, procura atenuar, mitigar os problemas que passam a advocacia, trazendo sempre também tecnologia para os escritórios. Incumbe-se também às caixas de assistência de trazer novidades tecnológicas para melhorar a nossa vida no peticionamento eletrônico, para melhorar a nossa vida dentro do escritório de advocacia. Ok, prazer em vê-lo. Obrigado. Um abraço, grande abraço. Prazer de conhecer o Ricardo Pérez, ele que é o presidente da CONCAD, que é a Coordenação Nacional das Caixas de Assistência. E eu queria que você situasse, meu telespectador, da importância desse encontro, desse terceiro encontro, exatamente aqui em Minas Gerais. Mas eu estou muito feliz de estar aqui em BH, Minas. Eu sou filho de mineiro. Então, assim... Paranaense? Sou paranaense, né? Mas filho de mineiro, né? E hoje tenho 18 anos que eu moro em Brasília. E estar aqui hoje para fazer a terceira feira nacional das caixas de assistência, para nós, para as caixas de assistência, é muito importante. Porque esse evento nasceu da união das caixas de assistência para ver que a gente podia levar para o Brasil, né, trabalhos de âmbito nacional, unir as 27 caixas, porque cada caixa antes ia no encontro nacional das caixas. Cada um contava das suas experiências positivas e negativas e voltava para o seu trabalho. E nessa gestão nós estamos fazendo algo diferente. Nós estamos criando produtos... Uniformização das 27, porque hoje a gente pode falar em 1 milhão de advogados. Inclusive, qualquer negociação ela fica muito mais fácil, muito melhor para o advogado, porque você está falando de 30 mil advogados, 50 mil, nós falamos hoje em 1 milhão de advogados. E a Feira Nacional, ela nasceu para que a gente pudesse capacitar o advogado e a família do advogado. Nós não vamos falar aqui de Código Civil, de Processo Civil, né? Quem fala isso é a ESA, é a ENA. Aqui hoje nós estamos falando de liderança, estamos falando de gestão, estamos falando de oratória. Então, assim, para nós vão ser 2 dias aqui maravilhosos, que eu tenho certeza que nós vamos sair muito maior do que nós chegamos aqui, viu? Bem, e com a hospitalidade do nosso Sérgio, um abraço maior aí a todos os advogados. O Sérgio é uma referência para nós, né? Para todas as caixas de assistência. Essa caixa aqui hoje tem feito um trabalho diferenciado. Então, estar aqui para poder aprender um pouco mais, ver esse trabalho que a Caixa daqui está desenvolvendo, para a gente é muito importante. E o Sérgio é um coração imenso, uma figura maravilhosa, né? Que nós somos apaixonados não só por ele, mas pela Fátima, a esposa dele também. Então, é espírito caixista que a gente fala, é isso, é esse espírito de família, esse espírito de união. Então, eu me sinto da família do Sérgio aqui. Então, eu estou me sentindo muito em casa, viu? Ok, prazer, querido. Prazer, tudo bom. Bom trabalho aí, bom trabalho. Obrigado.
Ronaldo, muita responsabilidade, mas no sétimo dia descansar. Aliás, sétimo dia depois que termina esse encontro aí. Como é que foi a organização nacional desse encontro? Uma honra muito grande ter sido escolhido pelo Dr. Ricardo Pérez, pelo Dr. Sérgio Murilo, para encabeçar um time que organizou isso. Na verdade, aqui tem o trabalho de cada um dos funcionários da Caixa, do pessoal da Advento e de toda a advocacia mineira, os nossos delegados, os nossos presidentes de subseção, todos eles colaboraram muito para o evento se tornar um evento realmente digno de Minas Gerais, recebendo todo o Brasil nesses dias. Prazer, querido. Obrigadão, obrigadão. A experiência é maravilhosa, acho que ser anfitriã de um projeto desse foi realmente maravilhoso, mas hoje tem um sabor diferente, é o sabor assim daquilo que deu certo, né? Então, nós estamos hoje aqui na terceira edição, nessa Minas Gerais que é encantadora e que é nossos irmãos, né? E é uma felicidade muito grande ver esse projeto dominando, né? Sendo dominado, na verdade, pelo todo o Brasil, muito lindo. Olha, eu falo que o nosso lema hoje é a união da advocacia, né? Porque unidos sempre a gente será muito mais forte do que trabalhando sozinho. E eu falo que a Caixa de Assistência dos Advogados Mineiros, na pessoa do nosso presidente, Dr. Sérgio Murilo, ele vem trabalhando, fazendo um belíssimo trabalho junto à nossa classe. Belo Horizonte sediando esse evento, tem muito a agregar, né? O conhecimento de todas as caixas do Brasil unidas com um só objetivo, que é a assistência ao advogado brasileiro, que ele conta com isso numa situação tão caótica como está vivenciando o nosso Brasil atual. Olha, não só esse evento que está acontecendo aqui hoje, mas a OAB Juiz de Fora apoia todos os eventos em prol da advocacia mineira. E esse terceiro encontro das Caixas é um encontro nacional e isso traz troca de experiências. E nós, advogados, nós do sistema, estamos muito felizes que esse encontro tenha ocorrido em Belo Horizonte. Parabenizo a diretoria da Caixa de Assistência de Minas Gerais, da pessoa do Dr. Sérgio Murilo, porque trouxe para nós essa oportunidade de nós podermos ter contato com as demais caixas do nosso país. Eu agradeço muito de estar aqui e a todos vocês de participar desse evento. Amanhã eu vou falar sobre a liderança de pensamento, que é uma metodologia que eu trabalho já há 11 anos para construir reputação no direito, tá? Desenvolvida para mais de 300 advogados, eu já trabalhei essa metodologia, e ela auxilia no marketing, na comunicação e na construção de networking. Eu acho que a tecnologia na advocacia, ela é tudo hoje em dia, né? Porque os advogados hoje, eles têm um problema sério. Eles são advogados e não são administradores. E hoje você tem que ter esse jogo de cintura para poder associar uma coisa com a outra. Por quê? Você ser só advogado, as coisas vão mudando tecnologicamente. Hoje tem o PJE, né? Hoje os jovens advogados, eles conseguem já entrar nesse sistema. Mas e os antigos, há 5 anos atrás, há 10 anos atrás? Tem advogado que não tem isso ainda. Então, assim, tem que aproveitar nossa feira, todos os eventos, para se integrar realmente na tecnologia.